Professor Clóvis aqui, o queridinho do YouTube. Você já se perguntou, caramba, tem tanto acorde para decorar, eu não consigo decorar, me dá um nó, eu esqueço, eu acho que vou largar a mão desse negócio de violão. Isso já aconteceu com você? Comigo já. Isso porque nós temos apenas 5.394 acordes para memorizar. Caramba, tudo isso? É, só que é o seguinte, existem três acordes básicos dos quais se derivam todos os outros. Se você entendeu esses três, eu garanto que os demais ficam moleza. Você acredita? Ah, eu acredito. Então vem comigo, são mais duas microaulas de formação de acordes. Eu garanto que vai ficar tudo na sua mão de maneira fácil, rápida e organizada. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Olha aqui que moleza então, gente. Você precisa entender que nós temos três shapes básicos. Olha aqui na mão esquerda, ó. O shape de Mi, o shape de Lá e o shape de Ré. O shape de Mi é como se você tivesse feito aqui, ó, nesta configuração com a pestana aqui na casa zero, certo? Se eu andar meio tom à frente, eu tenho aqui o acorde de Fá. Se eu andar mais meio tom, eu tenho Fá sustenido. Se eu andar mais meio tom, eu tenho o acorde de Sol. Olha aqui pra mim. No balãozinho vai aparecer aqui, no canto superior esquerdo, as aulas de como você memorizar todas as notas, não acordes, notas individuais no braço do violão. Se você perdeu essa aula, clica no balãozinho, porque ela vai te ajudar muito a compreender o que eu estou explicando agora. Tá bom? Volta aqui. Parei no acorde de Sol. Se eu andar mais meio tom, eu tenho Sol sustenido. Se eu andar mais meio tom, eu tenho o Lá. Se eu andar mais meio tom ou uma casa, eu tenho Lá sustenido. Se eu andar mais meio tom, eu tenho o Si. Se eu andar meio tom, eu tenho quem? Si sustenido. Ah, olha aqui pra mim. De Mi para Fá e Si para Dó, eu tenho semitom. São as notas terminadas com a letra I. Então, se eu estou em Si e ando mais meio tom, eu tenho Si sustenido? Tá certo! Só que a gente não usa o Si sustenido normalmente. A gente vai usar algumas situações especiais. Aqui nós vamos usar a nota Dó. Tá certo? Então, ó, volta aqui pra mim. Eu tô aqui no Si, na sétima casa, eu ando mais meio tom. Seria o Si sustenido, que pela teoria está certo, mas na prática eu uso quem? O Dó. Da mesma forma que aqui eu tinha o Mi, ó. Se eu andar meio tom pra frente, seria o Mi sustenido. Só que na prática eu chamo de Fá. Olha aqui pra mim. Não confunda, eu estou sendo prático, mas há casos que na teoria o nome do acorde realmente é Si sustenido ou Mi sustenido, tá? Quem acha que está errado, não está não, só que depende do contexto harmônico, tá certo? Você pegou as notinhas da sexta corda? Sim. Então, na aula de amanhã, na próxima microaula, eu vou te explicar a formação das outras cordas. Se você memorizou isso aqui, vai ficar tudo fácil. Então não perca a aula de amanhã, que nós vamos montar um dicionário de acordes incrível e poderoso.